estou um pouco ocupada. Não dá para tu passares por aqui? Não, estou mesmo ocupada, não dá nada. Oh, poças. Tens o quê? Estou um pouco em baixo. Ah, deixa-me adivinhar. Eu estou namoradozinho casado e está tudo a estresse outra vez. Fala assim, Anselmo. Sempre nessa. Por favor. Ouve só. Ele diz que te ama, que vai deixar a mulher para ficar contigo, só te pede a calma. Diz que já nem dorme na cama, está brigado com a mulher. Anda todo dorido, diz que agora dorme no sofá. Mas tu já vês nisso há quase 2 anos. Ele sempre inventa algo para adiar os planos. Ele mesmo diz que tem contigo. Não quero me meter, mas olha, moça, já fazendo, eu acho. Ele só te enrola, enrola para te ter no papo. Essa história que vai deixar a esposa é só pano. Mas se realmente quer saber o que eu penso, isso me cheira mais um papo. Ele só te enrola, enrola para te ter no papo. Essa história que vai deixar a esposa é só plano. Mas se realmente quer saber o que eu penso, isso me cheira mais um papo de um playboy casado. Oh, casado, oh, casado, oh, que nunca te vai fazer só número um. É, número um, é, número um, é. Isso me cheira mais um playboy casado. Oh, casado, oh, casado. Nunca te vai fazer só número um. É, número um, é, número um, é. Se me cheira mais um playboy casado. Tu tens de compreender. Como é que tu queres que eu deixe a minha mulher de repente? Eu tenho filhos com ela, pá. A filha tá doente, o filho tá doente. Yeah, espera, tens de calma, tens de calma. Ele poderia ser um pouco mais sincero contigo, dizer-te que ama a mulher, mas quer estar contigo. Mas em vez ele te engana, fala mal da mulher e assim te ilude, te ilude. Se quer ser primeira, moça, acorda do sonho. Mas se quer ser segunda, olha, estás no bom caminho. Agora deixa dizer-te uma boa verdade. Não há mulher nem filho capaz de prender o homem quando está apaixonado por outra. O homem faz loucuras, o homem faz loucuras. E se realmente ele te amasse, ele estaria contigo a qualquer preço. Mas ele só te enrola, enrola pra te ter no papo. Essa história que vai deixar a esposa é só plano. Mas se realmente queres saber o que eu penso, isso me cheira mais um papo de um playboy casado. Oh, casado, oh, casado, oh, que nunca te vai fazer só número um. É, número um, é, número um, é. Isso me cheira mais um playboy casado. Oh, casado, oh, casado, oh, que nunca te vai fazer só número um. Disseste que ela haveria de falar com a mulher hoje, né? Sim, ele disse-me isso. Porquê? Olha, eu estou aqui no restaurante da Cozinha dos Reis. Qual? Yeah, aquele que fica na esquina. Ah, estou a ver. Vem, vem agora, se faz favor. Não, vem agora, tá vem bom, correr. Tá bom, estou a vir. Tchau. Tchau. Era isso que tu querias ver? Ouve. Okay. Atenção, atenção! Eu queria falar. Aqui nesse aniversário com a minha esposa, mais um ano de casados. Não acredito! Eu a amo muito! Não acredito! E que não a troco por nenhuma outra mulher no mundo. Eu quero dizer que sou fiel e graças à felicidade que nós temos tido ultimamente. Muito obrigado, minha esposa, muito obrigado. Eu te amo. Yeah, Moe Gang Music.